Ter um abacateiro em casa, plantado a partir da enxertia, garante um tempo menor de crescimento da planta. Essa e outras dicas de enxertia do abacateiro você aprende hoje no quadro Emater responde. O Emater Responde de hoje veio até o Centro de Treinamento de Agricultores da Emater na cidade de Nova Petrópolis para responder a dúvida técnica da nossa telespectadora Nilza Bastos, que reside na cidade de Alegrete. Ela informa que fez uma muda de abacate plantando o caroço e gostaria de saber se no momento de plantar a muda ela deve tirar ou não o caroço e qual a dica técnica para que esse abacateiro dê frutos o mais rápido possível. E quem vai responder à dúvida técnica da Dona Nilza é o engenheiro agrônomo da Emater, Enio Todeschini. É contigo, Enio. Dona Nilza, a questão de plantio do abacateiro começa com a semente, que a gente conhece ela como caroço. Ela é fundamental no primeiro ciclo, primeiro ano de vida, por causa dos nutrientes que contém. É praticamente ela que vai suprir a muda e fazê-la crescer. Então o caroço pode ficar, que a planta mesma e o tempo se encarregam né, de, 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 de se consumir isso, essa, esse, esse caroço e não tem problema nenhum, a, a muda ela responde perfeitamente e depois com as raízes, né, já no substrato ou no solo, ela vai se alimentar então do solo, substrato e já com a semente consumida. Então, aqui nós temos a muda originária da semente ou caroço, que podemos chamar de porta enxerto ou cavalo, e nós vamos cortar numa altura preservando de preferência umas duas três folhas abaixo, que são essas folhas que vão cariar, vão trazer, vão puxar água para cima para abastecer. Essa é a parte que nós vamos fazer o um enxerto que vamos adicionar aqui em cima. Essa plantinha tem que ter uma consistência semilinhosa e ter em torno de um centímetro de diâmetro. Facilita muito o trabalho e o pegamento. Então, em primeiro lugar, vamos retirar a copa do porta-enxerto e vamos buscar. Uma variedade que a gente quer, chamada a copa, né, para a formação da copa. E assim, quando houver pegamento ou desenvolvimento, nós teremos uma muda né, das duas partes de agora, o porta-enxerto e o enxerto, uma só, chamada muda enxertada. Então, é Importante também estar num estágio semilenhoso. O diâmetro do porta-enxerto e do enxerto devem ser quanto mais próximos, quanto mais semelhantes, melhor, porque nós vamos ter que fazer coincidir, de preferência, os dois lados do, do, do calibre do, do, do tronquinho, que é onde que tem o pegamento ou seja, entre a casca e o lenho, tem uma região chamada câmbio que é aí que vai dar o um encaixe e a muda se desenvolverá. Então, Vamos partir para a produção do enxerto, retire-se as folhas, tem que ter cuidado para não machucar as gemas que estão aí. Em cada axila foliar tem uma gema. Essa pode e esperemos que elas desenvolvam. Todas ou pelo menos uma que vai dar o futuro à nossa planta. Agora vamos fazer uma fenda aqui no porta-enxerto. Aproximadamente 3 centímetros que vai receber essa parte superior, que nela a gente vai fazer uma chamada cunha. Aqui está a cunha ela tem que terminar realmente em zero ser bem proporcional os dois lados e bem afiada bem afinada no final e é só encaixar aqui fixa bem de preferência como eu falei o mesmo diâmetro o mesmo calibre para que os dois lados da casca coincidam. Deste lado e desse também. Aí nós vamos ter uma garantia mais de pegamento. Aqui também é importante que sobre um espaçozinho cortado. Porque se eu, se eu a, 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 aprofundar isso aqui, enterrar tudo na muda, essa parte da casca não vai ter pegamento internamente com o lenho. Então, sempre uma partezinha desse lado e também desse outro, a importância de sobrar um pouquinho do lenho cortado. Seguinte passo é a fixação. Aqui estão as três folhas que nós falamos, importantíssimas para puxar a água e abastecer toda essa parte estranha né? aqui em cima no topo da mudinha, que é o nosso porta-enxerto ou cavalo. Agora a fixação com um fitilho qualquer e vamos amarrar sempre de baixo para cima formando igual um telhado. Se eu começar de cima para baixo, não vai, vai estar uma camada sobreposta e vai entrar água e a umidade aqui não é desejável para o pegamento e o desenvolvimento da fruta. Da, desculpe, da planta. Tem que puxar bem, tá? amarrar muito bem, fixar bem isso aqui para ter um contato íntimo entre as duas madeiras e assim haver uma fusão de ambas. No final a gente dá uma esticadinha. O passo seguinte nós temos que proteger essa parte da desidratação, principalmente calor e o vento, porque aqui a apenas a encostia das madeiras não vai suprimir a água que vai perder aqui. No caso, a gente vai usar essa fita biodegradável. Essa fita biodegradável, ela é elástica. Ela é formada de, é, de amido de milho e ela é bem prática para esse uso aqui. Também sempre de baixo para cima. E eu vou fazendo o envoltório de todas as partes que compõem copa, a futura copa. No caso de uma de uma de uma enxertia mais doméstica, mais prática, pode ser usar isso aqui. É uma coisa ou outra. Então, vamos fazer as duas as duas práticas, é só. A gente aperta aqui para tirar o ar e pronto. É uma ou outra, é a fita ou o saquinho plástico. Aqui no caso se usa para fixar um fitilho, um barbante, qualquer, qualquer instrumento, qualquer é, é, meio para fixar a embalagem. Passa a parte de baixo e fixa, mesma maneira que antes. Então, o que, que, vai, vai, o que, que vai, acontecer da agora em diante e precisa tomar cuidado. Primeiro, isto aqui, em torno de 20 a 30 dias, vai começar a despertar as gemas. Quando começar a se ver a gema despertando, é bom retirar esse plástico aqui. Se for o saquinho, isto aqui, essa fita, não precisa. A gema rompe isso aqui, é bem, é bem frágil. Outro detalhe muito importante, aqui nas axilas das folhas, mesmo das caídas, vai acontecer o seguinte. As gemas que estavam dormentes vão acordar porque nós retiramos a parte superior. E a planta tenta recuperar, vamos dizer assim, a cabeça dela. né? Então vai, vão, vão acordar, vão germinar as gemas e vão ter que ser retiradas, senão ela vai roubar força os nutrientes que devem ser mandados para cá. Resumindo. Aqui nós temos o porta-enxerto cavalo, o enxerto, a parte que a gente escolheu da variedade desejada, feito a enxertia em ah, fendas cheia ou ah, outra forma de chamá-la é garfagem simples, fixar bem a junção das duas e depois um, um, um envoltório aqui para evitar a desidratação. Reforçando, a enxertia é uma técnica para reduzir o tempo de juvenilidade da planta, porque uma muda de pé franco levaria 8, 6, 7, 8 anos para produzir. Assim, nós estamos reduzindo dois terços. Em dois, três anos, essa muda que saiu daqui vai estará produzindo frutos, no caso, abacates. Música

R$ 3,50, baixa de 1,41%. Leite, litro, R$ 1,15, alta de 0,88%. Depois do intervalo, o Ministério do Desenvolvimento Social e Agrário renova o certificado de Entidade Beneficente de Assistência Social a Imaterascar. E no quadro Janela Rural, como os produtores estão lidando com uma praga que prejudica a produção de soja?